anciãs que construíram isso. Pode ter sido os Incas. Eles sabiam muito. A ponte caiu. Talvez pudéssemos levantá-la com aqueles contrapesos. Talvez. Eu também. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Duas serpentes guardam a vida e a morte. Eu estou no meio de sua luta eterna. Te achei. Aposto que esta água é potável. Quer provar? Ah, eu acho que vou ficar com as garrafas dos destroços do avião. Deve ter uma válvula para abrir no topo da torre d'água. Deve ter uma válvula para abrir no topo da torre d'água. Se eu soubesse quanto tempo passaria na natureza, teria prestado mais atenção naquele único ano como escoteiro. Não era sua praia? Bom. Deve ter uma válvula para abrir no topo da torre d'água. E você? Acho que a água gera energia para a ponte de algum jeito. Sem o Eli, seu braço vai sarar mais rápido. É. Se empurrarmos a roda, o contrapeso vai encher de água. É muito pesado. Me dá uma ajuda. Ótimo. Vamos ver o que esses contrapesos fazem. Ah, e o balde está vazando. Volta! Vamos tentar de novo. Ter que empurrar a roda para cima de novo. Vamos ter que empurrar a roda para cima de novo. Vamos ter que empurrar a roda para cima de novo. Beleza, Jonah. Pode soltar. Isso. Vamos já começar.
Acho que devemos ir por aqui. Depois de você. O que é isso? Acho que é uma espécie de altar ou... Me ajuda com isso? Claro. O que foi? É uma receita. Parece ser uma mistura de ervas. Isso pode ajudar, caso encontremos mais jaguares. Reze pra que não. A saída é por aqui. Estamos nos aproximando da vila. Ótimo, mal posso esperar para voltar à civilização. Não tenho espaço suficiente para isso.